Amigo do cangaço. Que picolé do Caicó, rapaz. Ei, hoje é a revanche daquele vídeo que eu falei da verdade do peixe do Caboge, que é o peixe que caminha. Da verdade. Agora... Já tá na faculdade aquele peixe, viu? Se tá se formando. Ei. É, mas a história é outra. Escute essa. Escute essa. Ele me contou essa história e ele vai contar agora. Como foi que você aprendeu a nadar, Lilinho? Vá. Tem uma teoria de antigamente, vinda de lá dos cafundó do brejo. Onde, quando você é criança, aí dá a trovoada, né? E tá lá, aquelas ruas lá, tudo alagada de sítio lá. O inverno emenda junto com a trovoada. Aí começa os tanques jorrar água na estrada. A vazar, jorrar água na estrada, sangrar, né? Escuta, sim. Aí sai aqueles peixinhos pequenininhos, ué. Aquelas piabinhas pequenininhas. Aí a gente ia nas poças maiores e trancava ele e pegava. Uhum. Aí, segundo a lenda dos mais velhos, né? Sim. Ou dos mais malvados, sabe? Quem comer um peixinho daquele aprende a nadar. Engolir o peixinho e aprender a nadar. Aí eu engoli o peixinho daquele, aquelas piabinhas. Vai chegando. E aí, esse negócio foi só mentira, não aprendi a nadar um dia dentro do tanque, quase morro afogado. Aí eu me lembrei, cadê o negócio do peixe? Vai nadar não, é? Aí hoje a gente encontrou uma poça d'água e você disse que era daqueles peixinhos que tava lá na poça. Mas ali que eu me atrapalhei ali. Hã? Não é daquele não, foi que eu me atrapalhei. Sabe o que ele tava comendo pra aprender a nadar? Girino, sapo. É não, é. Era barriguda. Era. Eles aparecem muito em poça d'água. É. Um sapinho, era desse que ele comia. É um sapinho preto que cria um rabinho. A candunda. A candunda de riacho. Candunda tem muito mesmo, é verdade. Ele nunca ouviu falar desse negócio. Tem. Esqueci do nome, é candunga de riacho. Comia, passa pra ali nadar. Mas aí é tudo lenda. Superstição. Corta aí, tá bom. Amigos do Cangaço da Literatura, tudo bem com vocês? Não, não é daquele outro não, na Rede Globo não, bem amigos da Rede Globo não. Amigos do Cangaço da Literatura, hoje a gente está aqui na cidade belíssima de Piranhas, porque nós viemos fazer um programa, justamente, o segundo, por coincidência, o primeiro programa que nós fizemos analisando fotografias antigas com fotografias atuais nos mesmos lugares foi aqui em Piranhas, que foi um programa, inclusive vou deixar aqui na descrição, junto com o programa dos Corpos do Angico, que daqui nós vamos para a Grota do Angico. Qual é a nossa meta? Lembremos, dia 5 de agosto de 1938, Melquíades da Rocha, o jornalista, autor do Bandoleiros das Caatingas, ele chegou aqui onde nós estamos, exatamente onde nós estamos aqui, entrou em dois barcos, inclusive um barco muito parecido com aquele ali, ó. Olha, mostra ali, mostra ele ali, ó. Esse barco é que filmaram a novela Velho Chico. Ele fica aqui, pertence a Piranhas. Então eles chegaram aqui e partiram para a Grota do Angico. Nesse caso, Melquíades da Rocha e seu fotógrafo. Também eu estou aqui na presença de Apagando Lampião, Vida e Morte do Rei do Cangaço, de Frederico Pernambucano de Melo. E no livro ele... Tô numa espirradeira, fui mangado de nininho, que ele espirrando lá no outro programa. Daqui a pouco eu solto até... Ó, o nome do fotógrafo é Maurício Moura, que fez as fotografias. Ah, eles chegaram aqui nesse trecho e pegaram dois barcos. E a nossa primeira fotografia que nós vamos fazer, pela lógica e pela legenda... Segura aqui. Pela lógica e pela legenda, no livro Bandoleiro das Caatingas tem uma seção de fotografias fantástica. Ó... Reportagem Regressa de Angicos. A reportagem à noite embarca na canoa Netúnia rumo ao porto de Sinimbu, com destino à Grota do Angico. Ó, tá aqui. Qual foi o problema? Melquíades fez duas fotografias aqui onde nós temos, aqui no nosso trecho, e ele pegou uma e espelhou. Então assim, ele acabou espelhando uma para dar a entender que uma estava indo e a outra estava voltando. Então a fotografia que nós estamos aqui, ó, dá para ver, ó,
dá a entender que eles estão lá voltando, ó, regressa de Angique, eles estão lá voltando para cá. Só que não é. Eu vou colocar essa foto como está aqui no livro e vou agora inverter a fotografia para vocês verem que não é diretamente para esse lado, é diretamente para esse aqui. Você mostra para cá, Nini. Ó, é justamente para cá. Vou tirar. Tirar com o barco, fica legal. Pronto, a fotografia exatamente, eu vou colocar aqui na tela para vocês verem. Foi tirar nesse lado, tinha um barco aqui, que meu que estava chegando, de fotógrafo. E tem outro barco mais adiante, que dá para ver perfeitamente. Daqui nós vamos para a Grota do Angico. E lá nós vamos fotografar e tentar localizar outras posições de fotografia. Se vocês gostam desse tema e desse formato, se inscreva aqui no Cangal. O peixão pulou ali, um piau. Se vocês gostam desse tema, dessas ideias de pegar fotos antigas de determinada cidade, de determinados lugares e voltarem indo lá no lugar, tirar foto e mostrar vocês como está hoje, vocês deixam aqui o recado nos comentários. E também, além de deixar o comentário, você se inscreve, que é mais interessante. Então, valeu, gente. Vamos lá. Vamos caminhando. Vamos. Bora. Não, a gente vai de barco. Valeu. Corta. Então, amigos do Cangaço na Literatura, chegamos aqui no trecho, vindo lá do rio, aqui. E nossa segunda fotografia, como vocês estão vendo, já expliquei lá na beira do rio, nós estamos procurando alguns lugares parecidos para a gente tirar algumas fotografias e mostrar o antes e o depois aqui do acontecido. Cuidado aí, Nininho. Então, aqui do livro Bandoleiro da Caatinga, vocês estão vendo essa foto aqui. Na capa, onde está aqui na tela, enviados especiais de à noite aproximam-se do Reduto da Morte. Essas fotografias, tá aqui, gente, 77, foram feitas pelo Maurício Moura, Nininho Moura, aqui e tal. Vamos lá, cuidado aí, Nininho. Vá, pode ir, agora pode ir. Vou tentar tirar uma fotografia muito parecida com a que vocês viram aqui. Não exatamente vai ser igual, porque não tem. Mas eu vou colocar na tela para vocês. Pode vir até aqui perto. Deixa eu botar aqui. Sabe um negócio engraçado? Você sabe o que é, né? Sabe o que é, né? Em casa, eu testei, filmei, coloquei no computador e pegou o vídeo. Aqui não pega. Agora pega. Vamos lá, gente. Aqui, ó. A fotografia. Vem ver, Nininho, pertinho, ó. Ó, a foto é essa. Aqui, ó, dá pra ver? Hã? Dá? Ó, aqui pra gente fazer uma foto igual, ó. Aí, vamos lá. Pronto, nós temos nossa segunda fotografia. Aí, deixando. Deixa eu botar aqui no pescoço, tá aparecendo com ninguém? Juarez, ó. Vamos lá, gente. Essa aqui, nossa segunda fotografia. Aqui logo embaixo está a Grota do Angico. Sem assessoria é foda. Fico carregando. Ô, Nini, por que você não contrata uns ajudantes, hein? Ia ser massa, né? Tá achando pouca fome que a gente passa? Ai, bora lá. Vamos aqui na grota. Vamos tentar localizar. Vocês lembram da noite, né? Nós tiramos a foto bem aqui, ó.
escuro. Melhorou? Pronto. Vamos lá, gente. Uma foto lá na beira do rio. Outra foto aqui. O que mais? Deu um pouquinho d'água nele. Acessou. Aí o acessou. Calma, gente. Eu coloquei lá no comunidades do. Eita, pô. Coloquei lá no comunidades do Facebook, do YouTube, perguntando se o pessoal queria que eu viesse aqui. Tem duas versões da fotografia. Vamos para essa aqui. Vamos para as fotografias de Melquíades da Rocha aqui na grota. Que na verdade não é de Melquíades da Rocha, eu já falei para vocês de quem é. Deixa eu ver aqui. Piranhas. Nós já tiramos. Aqui. Não vai. Ó. Vamos tentar fazer aqui. Nós temos a primeira fotografia. Nós vamos tentar reproduzi-la. Só que no livro de Frederico faz mais sentido. Aqui no livro de Frederico faz mais sentido. O Frederico colocou a mesma foto, ó, espelhada. Ou seja, faz mais sentido aqui nessa pedra. Está aqui, ó. Nessa pedra. Então eu vou confiar na imagem de Frederico para a gente fazer a nossa terceira fotografia. Deixa eu tentar aqui. Tentar aqui. Ó. Vamos lá. Aqui. Deixa eu colocar em 50 milímetros. Mais pra cá. Ó lá. Ó, aqui a foto é essa aqui, neném. Ó. A foto é essa. A foto é essa. Eu vou colocar na tela. Colocar na tela é melhor. Olha lá, ó. A gente é quase vivendo a história. Deixa eu fazer aqui mais um pouquinho. Mais pra perto. Olha lá. Um, dois, três. Pronto. Tá aqui, colocando na tela pra vocês verem. Tá escurecendo, parece que vai chover. Nossa terceira fotografia. Pronto. Lembrando que existiram duas viagens. A primeira no dia 2 e a segunda no dia 5 de agosto. Nossa. Vamos primeiro as fotos de Melquíades e depois a gente vai da outra expedição que veio Durval e Pedro de Cândido. Durval e Pedro de Cândido vieram no dia 2. Pegaram os corpos aqui de Lampião e Maria Bonita e enterraram em algum lugar. No livro aqui. Deixa eu ver. Ó. No livro do coisa do Melquíades mostra aqui, ó, reportagem da noite dentro dos corpos decapitados de Lampião e Maria Bonita. Pela lógica aqui, eles estão dentro da grota ainda. Mas onde? Aqui. Vamos até ali mais ou menos? Pra gente ver como. Se tem algum espaço mais aberto. Pior que não tem uma referência, ó. Vou colocar a foto na tela. Eu vou até circular, vou tentar colocar aqui para vocês entenderem melhor. Aqui, vocês estão vendo, tem uns corpos no chão. Tem um soldado, tá em pé. E Melquíades da Rocha tá com a mão na cintura.
vou tentar clarear e dar uma melhorada para vocês entenderem. Não tem pedra no chão. Vocês estão vendo que não tem pedra. E aqui a região toda tem pedra, se você olhar. E eles não iam levar para tão longe os corpos. Que Lampião. Bom. Eles não iam levar para tão longe os corpos. Por quê? No dia 2, dá para ver na fotografia, que vai ser a próxima fotografia, daqui a umas duas fotografias que eu vou mostrar a vocês. Tem algumas latas que eles trouxeram, provavelmente com cal para colocar. Então eles colocaram uma fina camada de terra, que eu já falei aqui no programa, que é justamente sobre os corpos do Angico. Vou deixar aqui na descrição do programa, que aí vocês vão entender. Então, gente, eu não consigo localizar isso. Não tem como. De jeito nenhum. Espero que vocês entendam. Tem muita gente que não entende. Acha que tem que ganhar sempre. Terceira fotografia, aqui não, primeira em Piranhas, segunda na estrada, terceira aqui, quarta fotografia da expedição de Melquíades da Rocha. Eles estão em pé numa pedra com a barraca, com a barraca, mostrando a barraca para o fotógrafo. O que seria isso? Tem duas pedras, uma junto da outra. É aí onde está o grande lance. Essa pedra aqui, menino, ó. Essa pedra, ela ficava aqui, ó. Isso aqui foi bem depois que alguém chegou e colocou essa pedra aqui encostada. Até vou só conferir aqui na outra fotografia. Ó. Ó. Realmente, ó, menino, ó. Ó, o corpo ficou ali, ó. Que ali tem uma pedra, ó. Aí tem essa aqui, ó. E essa pedra aqui, ela não ficava aqui, ela ficava aqui, ó. Gente. Viu? Vamos lá, deixa eu tirar só essa aqui, a última. Vem aqui. Cadê? Opa! Bom dia! Oi! Aqui, as duas pedras. Vamos lá. Última é essa aqui, pequenininha. Aqui. Deixa eu achar a posição correta dessa foto aqui. Deixa eu ver. Eles estavam ali. Bem perto. É isso mesmo. Vocês verem aqui, pode ver. Tem uma parte. É o que vocês estão fazendo? Tô copiando as fotografias para ver os mesmos lugares que nós que foram feitas na mesma semana do massacre aqui. Essa foto aqui foi. Você conhece essa foto aqui? Conheço. Essa aqui já foi com na expedição do dia 2 de agosto, quando o Pedro de Cândido, que está aqui, veio com o irmão Durval, junto com o senhor Elias Marques, vieram aqui para fazer o reconhecimento e enterrar o corpo do Lampião e Maria Bonita, só os dois corpos. Já no dia 5, aí já veio esse outro jornalista, que é o Melquíades da Rocha, aí ele já fez outras fotografias.
Aí nesse livro mostra exatamente o local exato onde ficou o corpo de Lampião. Os soldados mesmo mostraram. Só que essa foto aqui, ela tá espelhada. Porque nós então... acabamos procurando agora um local e não bate nenhuma pedra. Aí o Frederico Pernambucano de Melo notou, veio aqui e notou que essa foto está espelhada, que era a única foto que nós tínhamos como referência para saber o local. Aí ele foi e consertou a foto. E aí nós achamos. Aqui, ó. Ó. Matou. Aí quando encontramos a foto aqui, aí já percebeu que eles estão apontando ali para o chão. Uhum. Aí nós voltamos para essa foto do dia 2, de 3 dias antes. Olha o corpo aqui. Ah, aí fechou. Tá exatamente aqui, ó. Esticado. Então o local exato da morte do Lampião. É, na verdade é a pesquisa. Eu tenho um canal no YouTube chamado Cangaço na Literatura. Cangaço na Literatura. Cangaço na Literatura. Era isso que eu tava perguntando, o que vocês estão fazendo? A gente acaba divulgando e mostrando as coisas. Legal. Incentivando mais pro pessoal vir aqui conhecer, né? Também, né? Valeu. Obrigado. Valeu, obrigado. Valeu. Pronto, acho que ainda falta duas. Acho que falta uma. Deixa eu ver aqui. Não, encerra com essa do. Encerra com essa aqui mesmo. Com essa. Isso aqui é um presente meu, pode ficar. Ah, massa. Guarde aí, porque aí você já. Mostra, aí você, né? Aí você pega, você tira o. Você tira uma foto aqui. Essa foto foi feita dali, ó. Dali pra cá. Você dá pra ver que eles estão aqui nessa pedra, ó. Aqui, ó, tem uma pessoa até em cima da pedra aqui. A pedra aqui, ó. Uhum. Essa pedra, esse trecho, a gruta lá, ó. Atrás, ó. Atrás. Ó. Massa, valeu, obrigado. Valeu, guarde lembrança. Valeu, gente. Ah, deixa eu mostrar aqui. Pego. Vamos ver. Vamos aqui pra baixo. Então, o legal é que deu para mostrar exatamente que... Veja como é visitado, né? Raramente eu com o Nininho, que a gente chega muito cedo aqui, chega gente. Então, vocês viram. Deixa eu dar só uma olhada aqui. Nininho. É outro cartão. Hã? Quase igual a outra. Olha que eu ganhei. Né? Deixa eu ver aqui. É, gente, corta. Mesmo assim, quando cortar agora, eu vou, pra garantir, eu vou tirar a foto com o celular nos mesmos lugares, justamente pra colocar, pra garantir, como garantir aqui que a gente vai vir. Viu? Espero que vocês tenham gostado do Cangaço na Literatura, mostrando as fotografias antigas, comparando com os lugares atuais. Eu gosto muito de fotografia, isso é natural. E o cangaço, ele nunca... seria o mesmo se nós não tivéssemos fotografias. Por exemplo, Jesuíno Brilhante, né? Imagina se na época de Jesuíno Brilhante, tudo que aconteceu lá no Patu, tivesse fotografia, né? Na época. Então, de tetinha, né? Mas lá mesmo era uma coisa bem difícil de se ter. Valeu, gente. Corta. A gente tá descendo agora. Vamos comer. Tô com fome. Fome do peste. Valeu.